O dia amanheceu em retalhos de céu azul, como se a noite tivesse partido às pressas, abandonando pequenas frestas de luz entre nuvens ainda sonolentas. O sol, tímido como quem pede licença ao mundo, surgia devagar no horizonte e se empenhava em aquecer aquele pequeno território de vida. Seus raios dourados deslizavam pelo jardim, percorriam as copas das árvores e, pouco a pouco, alcançavam as paredes antigas do casarão, despertando-o de seu repouso profundo, quase ancestral. Do lado de fora, a vida anunciava o novo dia com alerta e música. Os gansos, atentos como sentinelas de um reino invisível, patrulhavam o terreno com passos firmes e pescoços altivos. Bastava o rumor de um mamífero entre os arbustos, o estalo de um galho ou uma sombra mais rápida, para que rompessem o silêncio com seus gritos ásperos, ecoando como trombetas rústicas pelo campo. Não havia a ameaça real, mas havia o dever: proteger aquele chão, aquele lago, aquela paz. Mais acima, nos galhos ainda ornados pelo orvalho da madrugada, sabiás e uirapurus tomavam para si a cena, como maestros espontâneos. Seus cantos cruzavam o ar em curvas invisíveis, costurando o silêncio restante numa ópera viva. A natureza, fiel ao ritual antigo, ensaiava todas as manhãs o mesmo espetáculo, sempre belo, sempre renovado, sempre capaz de comover até as pedras. Não muito longe dali, escondido entre capins altos e pedras arredondadas pelo tempo, repousava o pequeno lago. Suas águas eram mansas, quase imóveis, refletindo o céu como um espelho antigo, levemente trincado pelas brisas. Ali, a luz brincava em fragmentos, e as sombras das árvores dançavam na superfície, como memórias em movimento. Às margens, os gansos costumavam beber e mergulhar os bicos, deixando círculos suaves que se espalhavam lentamente, como pensamentos que se recusam a desaparecer de imediato. Àquela hora, o lago parecia guardar segredos antigos, como se cada ondulação discreta fosse a lembrança de algo que já passara por ali e deixara sua marca invisível. Havia naquele espelho d'água uma serenidade profunda, mas também uma expectativa silenciosa, como se o próprio cenário soubesse que aquele dia não seria apenas mais um entre tantos outros. Era junto àquele lago que William se encontrava. De pé, silencioso, observava a paisagem como quem lê um livro sem páginas. Seu corpo havia crescido, alongado pelo tempo, e agora parecia ocupar o espaço com outra gravidade. Havia nele uma quietude nova, madura, quase solene. O vento tocava-lhe os cabelos e agitava-lhe a camisa com delicadeza, como se o próprio campo o reconhecesse. William não fazia nada além de olhar, e ainda assim parecia participar de tudo. Dentro da casa, a cozinha era o coração pulsante daquele despertar. O cheiro dos pães recém-saídos do forno espalhava-se em ondas mornas, misturando-se ao aroma forte e acolhedor do café recém-passado. Esse perfume atravessava os corredores do casarão, subia as escadas e insinuava-se por entre portas entreabertas, despertando um a um os que ainda dormiam, como um convite silencioso e irresistível ao início do dia. Raquel foi a primeira a atender a esse chamado. Levantou-se cedo e seguiu para a cozinha com passos leves, carregando consigo uma alegria serena, quase luminosa. Estava radiante. Vestia um short jeans desgastado e uma camiseta rosa simples, que realçava a naturalidade de sua beleza. Os cabelos, presos numa longa trança feita sem cuidado, conferiam-lhe um ar indomado, quase selvagem, como se ela pertencesse mais ao jardim, aos gansos e ao lago do que às paredes do casarão. Ao entrar, aproximou-se de Marina e depositou-lhe um beijo carinhoso no rosto, num gesto espontâneo de afeto. Marina respondeu com um sorriso breve, ainda envolta nas tarefas da manhã. Mas, antes que qualquer palavra fosse dita, Raquel deixou escapar um suspiro leve, quase imperceptível. Seu olhar havia sido capturado pela luz que atravessava a janela, como se algo, do lado de fora, tivesse interrompido o curso natural daquele instante. "Mamãe", disse com a voz baixa, quase reverente. "Olha quem está no jardim." Marina ergueu os olhos, intrigada com o tom da filha. "Quem?" perguntou,
limpando as mãos no pano de prato enquanto se aproximava, sem pressa. Raquel sorriu. Em sua expressão havia surpresa, encantamento e algo mais difícil de nomear. Uma emoção ainda sem nome, recém-nascida. Ele, o William! Nossa, como ele ficou alto! Marina aproximou-se da janela. Ao vê-lo junto ao lago, permaneceu em silêncio por longos segundos. O tempo pareceu suspender a respiração. Aquela imagem, simples à primeira vista, tocava fios antigos da memória, despertava lembranças adormecidas e presságios que ainda não ousavam se revelar por completo. Havia algo na postura de William, na forma como se mantinha imóvel diante da paisagem, que indicava uma mudança sutil, porém profunda. Já não era apenas o menino que corria entre os gansos ou se molhava no lago em tardes quentes. Havia nele uma gravidade nova, um silêncio que um silêncio que não pertencia mais à infância. William, o lago, os gansos vigilantes, o jardim acordando, tudo permanecia no mesmo lugar. E ainda assim, algo havia mudado. Não apenas nele, mas no delicado equilíbrio daquele mundo que, até então, acreditavam ser imutável.